Bop, salve rapaziada, ligada no canal Fausto Macieira Mundo Moto no YouTube. Não deixe de nos prestigiar com sua visita, nos acompanhe nessa caminhada pelo motociclismo no Brasil e no mundo. Ontem tivemos aquela notícia bomba da possibilidade, da ameaça, da interrupção das transmissões do Mundial de Moto Velocidade para o Brasil, mas ainda ontem saiu uma notícia no portal UOL dizendo que isso não é exatamente assim, dando uma desmentida em relação à notícia anterior. Segundo o UOL, um representante da Disney disse que o que aconteceu foi uma falta de comunicação entre as empresas envolvidas e que a empresa Motopark, a Rio Motopark, do J.R. Pereira, está negociando com a Dorna alguma coisa de redução no contrato por força da Covid-19. Então, mas que a transmissão em momento algum esteve ameaçada e que as negociações estão indo bem, inclusive as negociações da autorização para a construção do autódromo no Rio de Janeiro e também a transferência da Fórmula 1 de São Paulo para o Rio a partir de 2022, o que também estaria sacramentado com a Dorna em relação à MotoGP. Ninguém foi citado pessoalmente, mas esperamos que essa notícia tenha procedência e que a situação seja de alguma forma contornada para que as transmissões continuem acontecendo. Vamos ter corrida no dia 13 de setembro, rodada dupla em Misano, né? 13 e 20 de setembro. O campeonato, com a ausência do Mark Marques, está muito difícil para a Honda, né? Ela não foi ao pódio em nenhuma das 5 corridas até agora, o que não acontecia desde 1983, né? Uma coisa impressionante. Desculpe, 1982, há 38 anos isso não acontecia. E o principal piloto da Honda no campeonato, na falta do seu principal competidor, né, é o Takaaki Nakagami na 6ª colocação. Mas faltam 9 grandes prêmios, né? Então tem 225 pontos de vitória em disputa, além dos 140 pontos distribuídos a cada corrida para os 15 primeiros que pontuam. Então ainda tem muita gente com chance. A gente está vendo aqui a classificação, tem muita gente com chance de chegar ao Mundial de 2020, de chegar a esse título mundial. Muito provavelmente o Mark Marques volta ainda esse ano, né? Mas sem chance de título, né? Quem está na frente é o Fábio Quartararo, 3 pontos de vantagem sobre o André Dovizioso, uma situação completamente inédita, né? Porque o Dovizioso está cumprindo o aviso prévio na Ducati, ele mesmo se demitiu, mas tudo pode acontecer. Esse campeonato está tendo um colorido todo diferente, apesar da fase adversa em função da Covid. Campeonato em andamento e com corrida esse fim de semana, o Mundial de Superbike terá rodada dupla, segunda corrida seguida no Motorland em Teruel, né, na região de Aragão, e o vídeo promocional ficou bem bonito. Vamos dar uma olhada. Na classe menor, a Super Sport 300, 3 brasileiros competem, né? O domínio é da Kawasaki, né? A Kawasaki parece que tem uma potência maior, a moto tem mais saída de curva, mas os brasileiros estão ali na briga, vem de um resultado histórico, os dois ficaram no top 10, os irmãos Kawakami e o Felipe Macan, e eles também estão animados com o fim de semana, com a vontade, muita vontade de andar no grupo da frente. Fala aí, rapaziada! Fala aí, acabamos de terminar o Track Walk. Bom, começar mais um final de semana de corrida. Com certeza não vai ser nada fácil, como sempre. Daremos no máximo e é isso. Obrigado a todos. Fala aí, pessoal, beleza? Mais um final de semana de corrida aqui do Mundial. Tô bem ansioso também. E fico feliz pela minha evolução do acidente que a gente caiu no sábado. Consegui se recuperar bem nesses 3 dias que a gente teve. Treinei bastante também
E tô muito focado e confiante para fazer um final de semana perfeito e vai dar tudo certo se Deus quiser. É isso, valeu. Fala aí, pessoal. Terminamos aqui o track walk aqui, reconhecimento de pista. Bom, para esse final de semana, sei o que posso melhorar nas curvas. Tenho passo de curva bom, mas na saída de curva falta um pouco, então precisamos trabalhar nisso. Então, amanhã já vamos sair no FP1, focando para sair melhor nas curvas. Então, final de semana, vamos trabalhar muito bem e vamos para cima. Aqui no Brasil, a atração máxima no Fora da Estrada é a 38ª edição do Enduro da Independência, né? O mais famoso enduro de regularidade do país, né? Uma prova tradicional. E essa é a 38ª edição. E há um piloto aqui do Rio de Janeiro, o Ademar Euclides, que é o único que participou de todas as competições do Enduro da Independência. Ele já está lá em Socorro. A gente está vendo fotos dele aí com a Bárbara Neves, que é piloto Honda e embaixadora da competição. O Ademar vai competir na categoria Clássicas, que estreia esse ano com motos com mais de 20 anos de idade, né? Então vai ser bem interessante essa competição em separado, né? São várias categorias. E quem está lá é o nosso correspondente Léo Corrosivo, repórter cinegrafista, que nos mostra um pouco dos bastidores da largada em Socorro, estância hidromineral no interior de São Paulo. E aí, Léo, como é que estão as coisas, rapaz? E aí, amigos do Mundo Moto, um pouquinho aí dos bastidores da 38ª edição do Enduro da Independência. Você quer saber mais? Acompanhe tudo aí no canal do Fausto, claro. Acompanhe também aí nas mídias sociais do Enduro da Independência. Fique ligado, ainda tem muita novidade pela frente. Um abraço e vamos que vamos! E olha só que legal o Fausto Macieira. Os competidores chegam aqui nessa área reservada para manter seu distanciamento e, claro, não pode faltar, sabe o quê? O álcool gel para poder aí desinfetar as mãos e manter a segurança. Saudações, amigos do canal Mundo Motos do Fausto Macieira. Eu sou Léo Corrosivo, diretamente aqui do Enduro da Independência em sua 38ª edição. Olha só que legal. Estou aqui na cidade de Socorro, ao meu lado aqui o troféu dos campeões. E eles que deixam gravados na categoria Elite seu nome, onde eles pegam esse troféu, levam para casa e trazem no ano seguinte para passar para outro competidor ou levá-lo de volta para casa. E o mais interessante é que aqui no Enduro da Independência várias medidas de segurança foram tomadas. E eu vou mostrar um pouquinho para vocês o que já está acontecendo aqui. Fiquem ligados aí no canal Mundo Motos. Boa sorte a todos os competidores, que tudo saia bem, que ninguém se machuque, que todos se divirtam, que não haja nenhum problema em relação à saúde, nem dentro nem fora da trilha, né? E agora, falando em família, bons momentos com os top 10 de hoje do quadro Família Mundo Moto. Obrigado pelas colaborações. Os vencedores de hoje são Leandro e Mara Buzinaro, de Nueva Esperança, no Paraguai, que vieram competir no Brasil. Fizeram muito bem, né? O Brasil acolhe a todos e o lugar correto para competir, para mostrar sua habilidade, sua capacidade de pilotagem, é um autódromo. O Campeonato Paranaense recebendo presenças internacionais. Muito obrigado pela participação deles. Continuem mandando suas imagens. Segue aí o meu e-mail, mais uma vez, faustomacieira@gmail.com. Amanhã tem episódio inédito do canal Fausto Macieira Mundo Moto. Espero vocês por aqui. Aquele abraço. Acelera, Brasil!